Fala galera, beleza? Quer carregar o teu celular mais rápido e com ele ligado? Então continua assistindo esse vídeo. Eu vou estar trazendo para vocês um aplicativo que eu utilizo para carregar o meu celular mais rápido com ele ligado. Agora, a forma mais correta e mais rápida que existe de você carregar um celular rápido mesmo e 100% é com ele desligado. Agora, se você quer carregar o seu celular rápido com ele ligado, esse vídeo aqui é para você. Você simplesmente vai abrir esse aplicativo aqui, ó, e vai vir aqui em otimizar. Clicou aqui em otimizar, o que ele vai fazer? Ele vai fechar todos aqueles aplicativos que está consumindo a sua bateria e através disso você vai conseguir carregar mais rápido. Então, como você pode perceber, ele aqui disponibilizou para mim a lista de todos os aplicativos que estão consumindo a minha bateria. Então é impossível praticamente, né, eu carregar o meu celular rápido com tanto aplicativo consumindo. Então o que é que eu vou fazer? Eu simplesmente vou pegar o cabo aqui do meu carregador, vou conectar aqui no meu aparelho e vou vir aqui em otimizar. O que é que vai acontecer? Ele aqui vai fechar todos aqueles aplicativos que consomem a minha bateria e meu celular vai carregar mais rápido. Gostou? Então deixa o like nesse vídeo, o link do aplicativo tá aqui na descrição do vídeo e pode confiar, o aplicativo funciona. Vem aqui no comentário e comenta, valeu? Fica com Deus, nos vemos no próximo vídeo. Fui!